E fala galera do YouTube, JP aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo, rapaziada, eu vou estar trazendo uma gameplay aí, né, do Call of Duty Black Ops Cold War, né? O jogo ainda vai sair, né? Mas tem a beta disponível aí para estar jogando aí. Vamos então puxar uma partida aqui. Vamos ver aí como que o jogo tá, hein? Fortalece aí, rapaziada, deixando aquele like maroto aí para nós. Se inscreve aí no canal aí. Tamo junto, hein? Tomara que ache a partida aqui rápido, né? Foi rapidão, rapaziada. Moscou. O mapa aí que a gente vai estar jogando aí. Tá jogando aqui com a primeira classe. Lembrando, rapaziada, que eu puxei uma partida, né, pra configurar os gráficos. Essa daqui tá sendo a minha segunda, né? Só bora. Eita, mano. Bati de cara com três caras ali, velho. Olha isso. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver uma classe da hora aqui pra tá jogando. Vou jogar com essa classe que eu tô mesmo, né? Só bora. Tentar matar, né, rapaziada? Já sou meio nubão. Pegamos uma kill aqui, hein? GG. Eita. Ah, o maluco tem a mira já, hein? Pegamos um cara aqui, aí sim, hein, rapaziada. Maluco na janela, velho. Meu Deus. Olha isso. O jogo tá da hora, hein, rapaziada. Conseguimos escapar aqui. Pegamos mais um aqui, aí sim, hein? Bora dar a volta por aqui. Tem um cara aqui, hein? Tomei costa. Ai, meu Deus. Só bora, rapaziada. O gráfico do jogo tá bonitão, velho. Vamos defender aqui. Ficar um pouquinho aqui. Aí sim, hein? Melhor jogador aí, ó, da partida. O maluco é brabo, hein?
Olha isso. Mudar de classe aqui, rapaziada. Jogar de MP5 agora. Aqui não vai subir. Taking alpha. Taking the objective. We're taking control. Enemy has C. Alpha lockdown. Enemy has Bravo. Só bora lá capturar, hein? Vou aqui no C aqui. Pegamos. Caralho, mano. Os malucos tá tudo com mira já, rapaziada, nas armas. Aí é foda, hein. Mas começamos aí, pegando uma killzinha aí. Tá top. Pegamos. Aí sim, hein? Mais um. Aí não deu, velho. Deixa eu mudar de classe aqui, que eu não curti a MP5 não, hein? O jogo tá muito top, hein, rapaziada. Passou um cara ali. Pegamos um cara aqui. Taking C. Begin and hold them. Losing Alpha. Losing Bravo. Tomou, hein? Cadê o maluco? Mapinha aqui é da hora, hein, rapaziada. Pegamos mais uma kill ali. Ai, tomei costa, velho. Foda que as armas tá tudo sem mira, hein, velho. Olha isso. Jogar de AR mesmo, hein, rapaziada. O negócio tá feio, hein. Losing Alpha. Tem cara aqui em cima, hein. Pegamos, hein. Bravo.
Só bora aqui. Matamos, hein? Só que o outro pulou. Melhor jogador da partida aí, ó. Mostrando. Acho que tá nessa tela aqui, por que será? Ah, vai voltar pro lobby. Deu uma demoradinha ali, né? Level 7, hein? Aí sim, hein, rapaziada. Liberamos mira aqui pra M4, hein. Deixa eu ver, pera aí. Ah, sim. Agora sim, hein, rapaziada. Só bora jogar mais uma aí. Mapa Miami, rapaziada. Aí sim, hein? Esse jogo aí tá muito bom, velho. Só que tem que pegar os macetes pra jogar, hein? Miami Control. Será que a minha M4 aqui vai vir com mira? Cadê? Oh, bora, demora pra carregar, hein? Tá procurando jogadores, né? Provavelmente. Jogar o mapa Miami aí. Olha que top, rapaziada. Os caras chegando aí no barquinho. Aí sim, MM4 já tá com a mira aqui, hein, rapaziada. Só bora. Vamos ver se vai dar uma ajuda aqui pro noob, né? Tomei um tiro daqui, velho. Aí foi rápido, hein? Dois caras, velho. Meu Deus. Olha isso. Agora não pegamos uma kill, hein? Meu Deus, velho. Os caras são muito bons, velho. Alpha lost. We only have one zone left. Pegar uma killzinha, pelo menos. Olha isso, mano. Só toma costa. That's a kill.
Carai, velho. Aí sim, hein? Pegamos dois aqui de cara. Três. Até que fim. Pegamos um cara aqui. Tô sem munição, hein. Vai ter que ser na pistolinha, hein. Aí não deu. Pegamos umas kills aí da hora, hein, velho. Vamos lá no objetivo, lá ajudar os parceiros. Caralho, mano. Hostiles have overrun all zones. Gather yourselves, brothers and sisters. Hostile female down. Switching sides. Só bora. Hostile sentry turret active. Eita porra. Cadê o cara, velho? Passou aqui, hein? Pegamos. Ah, fião, aqui não, hein? Mais uma kill aí pro pai. Caralho, mano, o cara aí jogou legal, hein? This was a single setback on our inevitable path to victory. Clean shot. E aí, rapaziada, comenta aí, né? Bom, alguma coisa aí, se vocês tá curtindo, né, esse jogo, se vocês estão jogando aí. Eu, depois que trazer esse vídeo aí pro canal, vou continuar jogando aí pra me dar uma melhoradinha, né? O jogo aqui é top, velho. Pegamos aqui. Pegamos mais um. Pegamos mais um. Aí sim, hein. Ai, velho. Testing Alpha.
Pegamos. Pegamos, hein? Pinamos, mas... pinamos, mas foi. We're defending Alpha. Hostiles are swarming our zones. Ai, véi. Tá da hora, hein? Só bora. Hostile sentry turret active. Losing Bravo. Enemy spy plane inbound. One zone remains. Caralho, mano, até confundiu o cara. O maluco aí já tá viciado, hein? Você é doido? Level 9, hein, rapaziada. Liberamos algumas coisas aqui. Aqui mostra, né, estatísticas. Deixa eu dar um live lobby aqui. Rapaziada, então foi esse vídeo, né? Foi esse o vídeo, né? Jogando aí o Call of Duty, Black Ops, Cold War. Não jogamos tão bem, né? Mas matamos e morremos também, né? Essa aí foi a gameplay aí. Se vocês curtiu, deixa seu like, se inscreve no canal. Eu tô indo nessa. Valeu e fui!